Agora a gente vai falar de uma outra situação que aconteceu no fim de semana. Mais de 300 pessoas participaram da terceira peregrinação de Santa Paulina aqui em Itajaí. É isso mesmo. O percurso começou no bairro Fazenda e terminou no Espinheiros. Foram 25 quilômetros movidos a muita fé e oração. Quem estava nas ruas de Itajaí no último sábado parou para ver a passagem dela, Santa Paulina. Logo atrás, mais de 300 pessoas seguiam a imagem com cânticos e orações. A terceira peregrinação Santa Paulina pelas ruas de Itajaí começou bem cedo, por volta das 6 horas da manhã no bairro Fazenda. Nesse ano, a peregrinação trouxe um alerta sobre o câncer de intestino. A irmã Adelina, que é a idealizadora do evento, enfrentou a doença em 2016 e hoje está curada. Tive várias cirurgias, um câncer grande no intestino e estou totalmente curada. Já fiz exame, não tenho mais nenhuma célula cancerígena no organismo. Por que essa caminhada? É sinal que existe uma motivação muito grande para essas pessoas, homens, mulheres, jovens, adultos, caminharem um dia todo. 25 quilômetros nós vamos caminhar. Além da conscientização sobre o câncer de intestino, quem participou da peregrinação trouxe seus próprios pedidos e agradecimentos. O que não faltou por aqui foi a fé. Eu, há um ano atrás, eu estava sentindo esse sintoma, né, no intestino. Aí procurei o médico, fiz a colonoscopia. Um médico do postinho falou que eu estava com câncer. Aí eu fiz a promessa a Santa Paulina, quando eu fosse no médico da Unacom, que não fosse câncer. Aí fui, a médica disse que não, que era para tirar da cabeça que eu não tinha câncer. O que eu tinha foi tirado na hora do exame. Hoje eu estou por um motivo especial, junto com meu irmão e com a minha cunhada, que é para agradecer a saúde do meu pai, que há uma semana passou por um processo cirúrgico bem delicado e graças a Deus, a Nossa Senhora e a Santa Paulina, ele está em casa, está bem, se recuperando e está junto de nós. E eu tenho certeza que Santa Paulina estava com ele. Ele tem muita fé, ele é uma pessoa muito devota e a fé é o que nos move, né? E claro que junto com a fé foi preciso também muita disposição. Ao todo, foram 25 quilômetros de caminhada até a Capela Santa Paulina, no bairro Espinheiros. Pelo caminho, foram programadas 15 paradas para alimentação, hidratação, descanso e alongamentos, como essa que nós registramos aqui na igreja do bairro São Judas. Para os gordinhos, a respeito de mim, é pesado, é difícil, os pés começam a doer, o calor começa a sentir da cabeça para baixo, o suor começa a escorrer. Mas com a fé que temos a essa santa milagrosa, tudo é tranquilo, com muita tranquilidade, chegamos ao objetivo. Para os peregrinos, a cada passo, a cada quilômetro vencido, a certeza de estar no caminho certo. Porque Santa Paulina, ela é padroeira dos cancerosos. Principalmente aqui no estado, há muita fé e ela tem curado muita gente com a força da oração.